doutora Andréia, médica veterinária. Essa semana estou de volta com vocês com mais um Animais de Companhia. Essa semana nós vamos falar a respeito de microchip de identificação. O que que é isso? O microchip é um sistema de identificação que já está no mercado há muitos anos. Ele é um pequeno grãozinho, bem pequenininho, feito de um vidro específico, que a gente implanta debaixo da pele do animal, através de uma agulha grande, mas nada problemático, a gente faz isso na clínica, na hora mesmo, sem sedação, sem nada, não dói. E esse sistema, ele serve para garantir que esse animal é seu. Precisa ficar bem claro que o chip identifica, esclarece quem é o proprietário e não localiza. Algumas pessoas vêm aqui interessadas no microchip porque caso o seu animal fuja, suma de casa, eles vão achar esse animal. Não é isso, não tem como localizar o cachorro, o gato, seja lá o que for, com o chip. O chip a gente coloca no animal, ele vem com alguns dados que a gente vai identificar numa central e quando seu animalzinho for roubado, coisa assim, e você o encontrá-lo, ele tem como provar que esse animal é seu e não da outra pessoa que está com o animal. Isso precisa ficar muito claro para vocês, certo? Esse chip, ninguém sabe que o animal tem, não dá para ver, não dá para sentir nem nada. Quem sabe que o animal tem é o seu veterinário que colocou, o criador de canil, gatil, que coloca também, e você que tem esses dados principais. A gente consegue ler esse chip através de um scanner, como esse daqui. O scanner é um sistema de identificação. A gente passa o scanner sobre o animal chipado e ele vai ler o número. Aqui, deixa eu ligar ele para nós. A gente solicita a leitura, passa o leitor sobre o animal, que irá identificá-lo, mostrar aqui o número desse animal. Então, nós sabemos que esse animal está chipado. Se ele não tiver o chip, a gente vai solicitar a leitura, vai passar o scanner, passar, e não vai conseguir mostrar um número aqui. É sinal que esse animal não está chipado. Isso é como eu falei. Você consegue, com isso, garantir que o animal é seu. Como é que funciona? A pessoa vem aqui com o seu bichinho, a gente faz a implantação do microchip, que eu vou fazer um para vocês verem como é simples. A gente pega todos os dados da pessoa, preenche esse certificado, só para deixar esclarecido para a pessoa, dados do animal, do proprietário. Aqui tem os contatos através de internet, de telefone, que o proprietário vai entrar em contato com essa equipe, que é a central onde fica registrado esse animal. Lá ele vai passar o número do chip, vai passar todos os seus dados pessoais e, consequentemente, vai ficar cadastrado lá. Esse chip é reconhecido e é lido em todo o mundo. Isso é um sistema de identificação mundial. Vai para a Europa, África, onde quiser, vai conseguir ler esse chip e vai identificar. Isso é muito comum, os criadores que importam, exportam animais, eles vêm já com esse chip de identificação. Como que a gente deve proceder? Se o seu animal está chipado e fugiu de casa, a gente deve fazer um BO. Um BO, simples. Perdi o animal de tal raça, dessa cor, desse tamanho, tal, com o microchip deste número. Quando a gente encontra o nosso animalzinho, às vezes acontece de encontrar no mesmo dia e tudo mais, mas às vezes fica 2, 3 meses desaparecido e a gente termina identificando ele numa terceira casa. O que que a gente faz? A gente solicita para a pessoa a devolução do animal ou a gente solicita a polícia a retirada desse animal de lá. Porque com o leitor a gente consegue provar para a polícia que aquele animal é seu. A central vai ter os seus dados, vai confirmar para a polícia que você é o dono do animal e esse animal volta para sua casa. Então, isso nos garante uma certa segurança para não perder nossos bichinhos tão queridos. Eu vou mostrar para vocês como a identificação é feita e muito simples.
esse gato aqui já está chipado. Eu vou pegar um outro animal para fazer a identificação, a colocação do microchip para vocês. Eu vou colocar um chip nesse gato aqui para vocês verem como o sistema é simples, tá? Os cuidados básicos que a gente precisa ter de higiene, a gente deve limpar bem o local de aplicação. Quanto ao local de aplicação, cada espécie tem um local específico. Eu não posso pôr o chip em qualquer lugar que eu achar interessante, mais para trás, mais para frente, não. Porque o cavalo recebe a identificação num lugar, o cão e o gato no outro, os peixes têm um lugar específico, as aves também. Então, cada espécie tem um lugar de identificação. O cão e o gato é colocado entre as escápulas, que é esse ombrinho que eles têm aqui. A gente precisa limpar muito bem a região para evitar a contaminação. Não precisa raspar, não precisa nada. É só realmente fazer uma boa limpeza, tá? Isso daqui não é feito em casa, vocês particulares não conseguem fazer isso em casa. Eu tô mostrando mais para que vocês saibam como é que o sistema funciona. Nós temos o revolvinho de aplicação e o chip. O nosso chip é comprado assim, você pode comprar ou já com um aplicador embutido, ou o chip sozinho, ou o chip com a agulhinha. Nós preferimos assim porque ele vem totalmente esterilizado. E o número do chip aqui, que são adesivinhos que você vai colocar na carteira do gatinho, no pedigree, ou mesmo só nos seus documentos para você não perder, certo? Então a gente pega essa agulhinha. Encaixa ela no revolvinho de aplicação. Bem encaixadinha. Tá? Colocamos aqui. A agulha é grandinha, mas como eu disse para vocês, o processo é bem indolor, tá? Já está limpa a região. Aqui a gente coloca, como vocês podem ver, a agulha maiorzinha, a gente coloca aqui. O animal nem sente, embute o chip lá dentro, faz uma pressão, ele vai ficar aqui e vai se fixar, porque o vidro do microchip, que é do tamanho de um grão de arroz, ele tem umas ranhuras microscópicas. Ele forma um pequeno processo inflamatório, bem dizer, imperceptível, você não consegue perceber isso, e se liga à musculatura, ao subcutâneo do animal. Então ele não sai mais dessa região. Ele pode andar no mínimo 2 a 3 centímetros da onde a gente embutiu. Não vai parar aqui atrás do gato nem nada. Aí a gente vem com o nosso leitor. Olha lá, identificamos o gato. Ele agora tem uma identificação e quando ele for entregue ao seu proprietário, o proprietário vai fazer todos aqueles trâmites para identificar o seu bichinho na central e ter todos os cuidados. Esse é o sistema mais moderno do mundo de identificação. Ninguém sabe que seu animal está chipado. Não conte para as pessoas nem nada. Os centros de zoonoses têm esses leitores. Porque quando eles capturam um animal na rua, eles leem esse animal. Se identificar um número, eles já ligam para a central, ligam na sua casa e localizam vocês e vocês já podem retirar o seu bichinho no mesmo dia. Ele não vai ficar sofrendo na rua, passando mil problemas. Isso daqui foi o que eu trouxe para vocês essa semana. Eu espero que vocês usem isso daqui, comecem a colocar os chips nos seus animais, não só para identificá-los, mas para evitar essa mistura, esse abandono de animais, porque quem chipar o seu animal é porque não quer perdê-lo ou coisa do tipo, entendeu? Então façam esse tipo de serviço, que como vocês podem ver, é muito tranquilo, o animal não reclama, não vai doer nem nada, é um custo único, não vai ser nada muito caro. Todo mundo pode fazer. Espero que eu tenha conseguido tirar algumas dúvidas e alguns mitos a respeito da microchipagem para vocês. Até a próxima semana!